E agora vamos falar da Operação Papai Noel. 43 mandados de prisão cumpridos, recuperação de 25 veículos e apreensão de 15 armas de grosso calibre. Esse é um balanço geral da Operação Papai Noel aqui em Rio Branco. De acordo com o Comando-Geral da Polícia Militar do Acre, foram realizadas 15 mil abordagens no período de festas natalinas. Além das abordagens aos cidadãos, bares e estabelecimentos comerciais foram vistoriados. Dizer que foi muito boa, foi muito positivo, os números falam por si. É um trabalho árduo do nosso policial de rua, dos nossos soldados, dos nossos agentes, dos nossos oficiais que estão na rua aí para dar segurança, com o apoio de toda a segurança, vale ressaltar, né, com o apoio da Polícia Civil e de todos os órgãos de segurança, nós conseguimos chegar a esses números. São números positivos que demonstram que o trabalho na rua, o trabalho da corporação, o trabalho das forças de segurança está forte. Recuperamos veículos, prendemos armas, prendemos drogas, fizemos o trabalho também nos comércios, visitas aos comerciantes, abordamos pessoas. Foi realmente uma operação Papai Noel muito forte e que nos rendeu esse resultado positivo.